Seu Malvado Favorito 4 foi lançado nos cinemas com o status de um dos melhores filmes de animação do ano. Mas será que você sabe quais são todos os pequenos detalhes e easter eggs escondidos no quarto filme do Gru e dos Minions? Quando Gru, Gru Jr., Pop e os Minions estão fugindo da diretora da escola pra vilões, eles passam por uma faixa motivacional, onde está escrito "Pense mal, haja pior". Com certeza esse é o espírito, pelo menos para aqueles que um dia vão ser presos pela AVL, que o Gru agora trabalha. E logo na cena seguinte, quando a boa e má velhinha ativa o modo turbo da sua cadeira de rodas e sai destruindo tudo atrás dos invasores, ela passa por uma placa no mínimo inusitada, que tá no corredor. O que tá escrito nela não tem nada demais, já que diz que é uma área que está em construção. Só que o seu símbolo é realmente estilizado pros vilões, já que nele é uma figura de uma bola explosiva. Sério, quem usaria explosivos potentes em uma obra dentro de uma escola infantil? Só os vilões mesmo. Então vem comigo porque eu tenho muita coisa pra te contar. Falando da diretora Uwe Schlert, se você ainda tem alguma dúvida sobre qual a sua origem ou pode não ter prestado atenção na história da escola para vilões, quando eles entram na sala, a gente pode ver uma foto da autoridade máxima, ao lado do seu bom e amado filho, o Dr. Nefarious. Essa quase que muitos passaram despercebidos. As cenas com o terrível e depois amoroso Texugo do Mel se passam de maneira tão intensa e rápida que muitos nem sequer perceberam que o nome do pequeno mascote da escola para vilões aparece ao fundo na cena em que a Pop faz aquela carinha de "que coisa fofa", quando o Gru Jr. consegue domar a fera. A gente pode ver que no seu comedouro tá escrito que ele se chama Lenny. Na estátua do mascote da escola para vilões, onde o Gru consegue acionar a alavanca para descer a jaula do inocente bichinho, conseguimos ver também que o nome do Lenny tá gravado, certificando que de fato esse é o nome do Texugo do Mel psicótico da escola. Além disso, a gente nota que o Pet meio assassino tem o hábito de amolar as unhas na parede do seu cantinho, e também parece que gosta de esfolar seus ursos de pelúcia para se divertir. Na cena em que o Gru tá se dirigindo pro encontro com seus ex-colegas, vemos ele dirigindo aquele possante carro. Quando vemos a sua placa, a gente nota que ela tem um certo significado. Tá escrito DM090710. DM são as iniciais de Despicable Me, que é o nome original do filme nos Estados Unidos. 090710 é a data de lançamento oficial do primeiro filme, que foi 9 de julho de 2010. E se você é fã de Meu Malvado Favorito, prova pra gente e comenta aqui embaixo hashtag Gru. Falando agora dos Mega Minions, se você curte filmes de heróis um pouco mais antigos, deve ter percebido uma referência ao segundo filme do Homem-Aranha lançado 20 anos atrás. Ela acontece na cena em que o Mega Minion teoricamente salva um trem e seus passageiros utilizando a elasticidade do seu corpo. Essa parte é praticamente idêntica à que acontece quando Peter Parker usa várias teias para parar um trem que iria descarrilhar por conta do Professor Octopus. Na verdade, ainda temos outra referência a esse mesmo filme do herói da Marvel, que foi lançado no ano de 2004. Lembra da cena em que os 5 Minions vão pro laboratório e lá são transformados em Mega Minions? A gente percebe que os tentáculos mecânicos que os colocam dentro das cápsulas têm uma certa vida própria, referência direta ao vilão Doutor Octopus. Gente, referências boas demais. Ainda mais pra mim que sou fãzaço do Homem-Aranha. Mas essas não foram as únicas referências que a gente encontra em Meu Malvado Favorito, em relação a um filme mais antigo e clássico. Isso porque durante a cena em que Lucy e as garotas são perseguidas dentro do supermercado pela cliente insatisfeita com um péssimo tratamento capilar, existe uma referência bem evidente à cena de perseguição que acontece em O Exterminador do Futuro 2, de 91, quando o robô persegue o ainda jovem John Connor. Uma boa parte para relembrar os bons filmes de antigamente. Falando agora de quando o Sr. Bundovsky tá com os Minions no centro de comando da AVL, conseguimos notar algumas coisas que acontecem ao fundo que são bem interessantes e pouca gente percebeu. Por exemplo, a gente nota que um dos pequenos seres amarelos que tá correndo
correndo na esteira, acaba escorregando e caindo do equipamento. Dessa vez eu senti pena dele. Ao fundo a gente nota que um outro Minion tá descendo uma escada ao fundo de maneira bem vagarosa. Eu não sei você, mas pra mim parece que ele tá querendo demorar o máximo possível. E o fato dele olhar rapidamente pros dois lados pra ver se alguém o tá observando, reforça isso ainda mais. Que coisa feia fazendo o corpo mole no trabalho. Nessa mesma cena, note que outro Minion cai de cara em uma rede de segurança em algo que parece ser um outro experimento realizado com os serviçais do Gru. Às vezes eu acho que a VL contratou os coitados só pra essa finalidade. Na cena seguinte, a gente pode notar que outros dos seres amarelos está tentando a sorte na musculação. Só que pelo que a gente pode perceber, ele não tá indo muito bem não. Já que tenta e não consegue fazer um rápido exercício na barra e acaba desistindo. Mas ainda assim, a gente pode ver que ele tá melhor do que o seu outro amigo de pele amarela, que tá fazendo todo o esforço do mundo pra levantar um peso de academia ao fundo. Mas tá conseguindo só levantar um dos lados dos halteres. Enquanto alguns Minions focam em suas habilidades físicas, a gente vê que outros deles nunca perdem o seu lado romântico, que é uma das marcas registradas dos lacaios do Gru. Isso fica claro quando a gente vê que ao fundo, enquanto o Sr. Bundovsky está conversando com um grupo de Minions, um deles está caminhando ao lado de uma jovem e bela funcionária da AVL. Só que parece que a gente detectou uma boa história de fundo acontecendo. Isso porque poucos momentos depois, a gente vê a mesma garota voltando. Só que dessa vez, sem a companhia do amarelinho. Nessa parte, existe um outro homem ao seu lado e ele tá com a mão no seu ombro. E atrás dele está o pequeno Minion que a gente tinha visto antes. Como se tivesse sido sabotado pelo outro rapaz. O que indica que ele e esse outro funcionário da AVL estão disputando o coração da mesma garota. E quem vai conseguir? Provavelmente algum curta-metragem futuro dos Minions vai nos mostrar exatamente o que aconteceu. E quem conseguiu de fato conquistá-la. Se é que algum deles conseguiu. E se você chegou até aqui, realmente tá comprovado que você curte muito desenhos e animações. Então já clica aqui no botão de inscrição pra não perder os nossos próximos vídeos. Ao longo dos três primeiros filmes de Meu Malvado Favorito, a gente viu que a Margot sempre teve um logotipo diferente em sua camisa preta, que fazia referência a alguns dos grandes símbolos da Illumination. Primeiro, a gente viu a garota usando uma camisa com o símbolo do Lorax. Depois, na continuação, a gente viu a garota mudar um pouco e dessa vez usar o símbolo de uma série japonesa de comédia, chamada Vangankan. E no terceiro, ela usa uma camiseta estampada com o ser que odeia o Natal, o Grinch. E agora no quarto filme, a maioria das pessoas achava que seria um símbolo aleatório. Mas não é o caso. Isso porque agora, na verdade, é uma grande referência à marca de roupas Brain Dead, que tem várias peças lançadas em parceria com a Illumination. A mais nova personagem da franquia é a Pop, e a gente percebe que ela adora rosa e gatos. Mas também a gente vê que ela é muito fã de vários vilões do passado, principalmente do Sexteto Sinistro. Por exemplo, quando o Gru visita sua casa na árvore, a gente pode notar que ao fundo ela tem os bonecos de quatro dos membros. E não só ele, se você olhar na prateleira de cima, vai ver um bonequinho de topete e roupa roxa, que também é uma referência ao grupo. Só que tudo indica uma versão dele quando ainda era adolescente e tinha seu programa infantil de vilania. A gente tem uma cena incrível em que os Mega Minions vão pro refeitório, e acontecem várias coisas engraçadas, que vão desde o Dave arremessar acidentalmente o seu fã, até um dos seres amarelos acabar cuspindo café na cabeça do Minion da frente quando dá risada. Mas não é sobre esses dois momentos que a gente quer falar, e sim de duas coisas mais escondidas. A gente sabe que os animadores adoram colocar cenas de afeto entre os próprios seres escondidas em seus filmes. E encontramos mais uma delas agora no quarto filme. Quando o Sr. Bundovsky convoca os Mega Minions para se retirarem, se a gente olhar atrás dele, vamos notar que um deles beija a careca do outro várias vezes. Logo depois do beijoqueiro terminar, note que outro serviçal do Gru, que tá segurando uma bisnaga de ketchup, joga ela exatamente nesse Minion. Sinceramente, isso não faz o menor sentido, mas é engraçado demais. Não podemos esquecer que vemos mais uma vez o pobre coitado fã do Mega Minion Dave, que depois caiu em cima do micro-ondas, cambaleando e caindo de novo de tão atordoado. É, esse vai ficar desmaiado por um bom tempo. Estamos deixando dois conteúdos incríveis para você continuar se divertindo aqui com a gente. Valeu
e até a próxima!